Oxi! E aí, tamo onde, Thales? Fala onde a gente tá. Osaka, Japão. Estamos em direção ao hotel, não é isso? Isso. E como é que foi de viagem? Foi boa, mas uma viagem tranquila. Hidratando bastante. Tudo ótimo. E agora? E agora é a reta final. Vamos cortar esse peso aí pra chegar na pesagem bem. É isso aí. Olha aqui, Osaka, ó. Um ônibusinho com Wi-Fi, né? Wi-Fi gratuito. Assim que é bom, né? Maravilha. Quem dera que no Brasil fosse assim, né? Tá certo, Rush.